iniciando mais um vídeo aqui no canal, mais um vlog pra vocês. Hoje é terça-feira, não sei que dia é hoje, só, assim, a data, né? Se hoje é 3, se, acho que hoje é 4, mas eu sei que hoje é terça-feira. E eu vou estar iniciando esse vlog pra vocês, tá bom? Eu já acordei cedinho, pra botar a Dom pra ir pro reforço, né? Botar aí pra você ajeitar, merendar. E Pepe que levou, né, como eu mostrei pra vocês. Aí agora, gente, já é 9h30 mais ou menos. E vai ser Pepe que vai buscar, porque de manhã ele vai deixar e vai buscar. E à tarde sou eu, né? Enfim, aí eu peguei, depois que Dom foi, eu merendei, né? Subi achando que ia dormir aqui mais um pouquinho, né? Porque acordei cedo. Mas na hora que eu me deito, Thalesinha acorda. Aí eu acabei que nem dormindo, mas fiquei deitada um pouquinho, né? Porque o Thales, assim que ele acorda, ele não merenda. Ele não gosta de merendar. Ele demora um pouquinho, sabe? Aí eu digo, ah, vou ficar aqui deitada, mexendo um pouquinho no celular, já que eu não vou dormir, depois eu desço. Aí agora eu já vou descer, cuidar das minhas coisas, fazer almoço, pra ele levar, pra ele almoçar também, quando o Dom chegar, né, porque ele vai pro colégio à tarde, ele tá naquela, estudando de manhã e à tarde. E é isso, gente, eu vou estar iniciando esse vlog pra vocês, gravando o restante do meu dia, né, gravando o meu dia pra vocês, tá bom? Então, se você é novo por aqui, seja muito bem-vindo. Eu já te convido pra se inscrever e ativar o sininho pra estar recebendo todas as notificações. E não esquece, gente, de estar deixando like pro YouTube e recomendar o nosso canal, tá bom? E eu vou estar deixando aqui o link do meu Instagram, que tá aqui embaixo, na descrição do vídeo, pra vocês irem lá me acompanhar por lá também, tá bom? Que lá sempre eu tô em tempo real com vocês, postando stories, respondendo vocês no direct, né? Eu consigo ficar assim mais tempo real com vocês, né? Aí vocês vão lá me acompanhar por lá também, tá bom? Mas enfim, gente, é isso. Eu vou cuidar, vou trocar de roupa, porque ainda tô com a roupa de dormir. Aí eu vou trocar de roupa, vou descer, cuidar das minhas coisas e vou gravando tudo pra vocês, tá bom? Então é isso. Vamos embora pra mais um vídeo. Vamos descer? Vamos merendar? Tá com fome? Quer comer? Não. Quer não? Ele demora pra querer comer, tá vendo? E é porque já tá com tempo que ele acordou, ó. E não quer comer agora. Quer não comer? Agora não? Agora não? Mais tarde? Depois, é? Tu é com sono, mãe, agora. Tu é com sono. Eu queria ele dormir mais um pouquinho. A blusa da mamãe. O cabelo bonito do Tatá. O cabelo do Tatá é o quê? Tá com vergonha. Cadê o papai? Papai. Cadê o papai? Aba. Cadê? Tá lá, tá aqui embaixo? Aba. Tá ali na rede, ó. Uhum. É, o papai tá ali na rede. Vai lá assistir um pouquinho. E olha só o jeito que tá esse fogão, minha gente. Fui fazer café de manhã, derramei aqui melei de tapioca, de massa de tapioca. Aqui eu botei água, porque eu até queimei a tapioca um pouquinho. Aí aqui o prato que eu comi. Aí também tem uma loucinha aqui, ó, pra mim poder lavar. Que eu já vou lavar pra eu poder começar a fazer a comida, né? Porque não tem como fazer com esse tanto de prato aqui em cima. Mas eu vou logo tirar aqui o feijão. Já era pra me ter tirado, só que eu esqueci. Tem um feijão aqui congelado, ó. Aquele feijão que eu fiz com a charque, que tá bem, bem temperadinho, sabe? Aí eu congelei. Aí agora eu vou tirar pra gente poder comer. Vou fazer aqui uma vitamina pro Tatá, ver se ele come. Vou fazer de morango. Ele ama vitamina de morango. Ó. Que tem aqui a polpa, né? Aí eu vou ver se ele come. Deixa eu abrir aqui, tirar. Aí eu vou fazer. Eu pego um pacotinho desse daqui e dá um copo certinho. Deixa eu cortar. Leite em pó. Eu poderia fazer mingau também, ó. Tem até farinha láctea. Só que aí eu gosto de fazer mingau pra ele quando o Dom vai em casa, porque aí já tomamos dois, sabe? Porque o Tatá às vezes ele não quer muito. E esse liquidificador ele é bem grande. Aí não dá pra fazer tão pouquinho. Aí eu faço geralmente pros dois juntos e o Tatá vê. E o Thales não é muito fã de mingau, mas ele vê no Dom tomar. Aí ele toma também. Ó.
botar aqui 2 colheres bem cheias de leite. Isso aqui também vai ficar uma delícia. Aí eu vou botar açúcar também. Vou até ter que encher minha vasilhinha, ó, tá quase nada. Vou botar aqui 1,5. E aqui é só tampar e bater. Terminei aqui de bater e olha só como é que ela fica. Fica bem grossinha. O Tatá ama, principalmente essa de morango. Fica uma delícia, ó. Aí eu botei aqui no copinho e ele toma. Olha só, ele tomou todinho, graças a Deus. É, pra quem não queria merendar, ó, tomou o copo de suco todinho. Gente, já terminei aqui de lavar a louça. O Pepe já foi pegar a dom. Só tô aqui com o feijão ali descongelando. Aí eu fiz aqui arroz. Ó, tem um arroz que eu fiz agora. O macarrão também já tá quase pronto. E eu nem limpei aqui o fogão porque ia demorar muito. Aí eu, depois do almoço, eu limpo. Minha gente, agora falta 15 minutos pra meio-dia. A gente já almoçou. Eu, o Pepe, o Thales, o Dom, todo mundo. Aí eu vou já ajeitar a dor, começar a ajeitar aí pra poder ir pro colégio. Eu tô aqui sentada um pouquinho, porque, gente, é uma correria, assim, bota almoço pra levar pro trabalho, bota almoço pra criança, dá almoço pra criança, tá. Só vou terminar de almoçar, o Tatá fez cocô. Enfim, aí ele tá ali deitado no sofá, tomara que ele não invente de dormir agora, porque ele acordou cedo, né? Mas ainda bem que ele acordou cedo, porque quando eu voltar do colégio do Dom, que eu for deixar ele, aí ele já dorme um soninho bom, eu aproveito, vou tentar dormir também, então... um sono. E hoje a gente vai por aqui, normalmente, pelo meio que a gente sempre vai, porque perguntei a Pepe, né, que ele foi deixar a Dom, foi deixar e foi buscar, se a fossa tava aberta. Ele disse que não, então graças a Deus não vou precisar rodear isso aqui tudinho pra poder deixar a Dom, porque por aqui é muito, por esse outro lado é muito longe. Mas enfim, aí quando eu for deixar ele, quando eu voltar, eu começo a fazer minhas coisas, né, organizar minha casinha. Ei, Tatazinho, vá dormir não, viu, amor, agora não, vamos deixar a Dom no colégio. Aí, quando eu voltar, né, organizo a minha casa, vou estender roupa, que as minhas roupas brancas tá lá no tanquinho desde ontem, mas tá no amaciante, gente, tá tão cheirosa, eu abri o tanquinho, o banheiro ficou assim, com aquele cheiro maravilhoso de Downy, sabe? Mas enfim, eu almocei, deu sono, acho que é por isso que o Tatá também tá ali querendo dormir. Aí quando eu voltar, eu dou um banho nele, né, e a gente deita um pouquinho. Fala aqui pra tias que tu tá com sono. Eu quero dormir, minha mãe não deixa, tias. Um judiação. Porque eu tenho que deixar o Dom no colégio. Vamos deixar o Dom no colégio? Vamos, o narizinho dele ainda tá escorrendo, ó. Todo sujo aqui.
Vamos deixar o Dom? Não. Tu quer dormir, é? Não. Quer não? Tu quer ir pra onde? Ade. Tu quer ir no colégio? Ade. Quer ir passear? Ade. Vamos passear? Tu comeu? Ade. Tá a barriguinha cheia, né? Tá o buchinho cheinho, comeu feijão. Diz que comeu feijão, arroz. Feijão. Ade. Tu comeu feijão, não? Ade. Comeu sim. Comeu um feijãozinho gostoso. Não foi? Tomou um pouquinho de refrigerante, mas a mamãe. Bem pouquinho. Deixa eu tomar de suco. Tomou suco. Suco de morango. É, tava gostoso? É. Ele passa o dia beliscando. Ele passa o dia todinho beliscando. Eu não acho o Tatá gordinho, sabe? Eu acho ele assim, o corpinho dele normal. Eu não acho ele gordinho, o bebezinho gordinho. Mas ele come de tudo, gente. Graças a Deus, beijos a Deus, ele come de tudo. Ele passa o dia inteiro assim, beliscando uma coisinha, beliscando outra. Mas eu acho que é o calibre dele mesmo, sabe? De não ser gordinho. O Dom da idade dele era bem gordinho. Então, eu cheguei, o pescocinho era assim, a fundo, sabe? De tão... Quase não tinha pescoço, de tão gordinho que era. O Tatá já é mais magrinho, né? Mais esbeltinho, né? É aquele famoso come, come, não engorda. E vamos lá, né? Deixar esse garoto no colégio. O que foi? Foi do teu lado. Não, um calango bem aqui, ó. Vai, vai pelo cantinho. Olha só, ainda tá todo sujo aqui de lama de cocô. É por aqui que a gente vai. E tinha aberto uma fossa bem ali. Cuidado, Dom Lucas, pra não pisar numa pedra e cortar o pé. Vai, cuidado. Ah, meu Deus do céu, gente, o jeito que tá isso aqui. Pelo amor de Deus, é aqui a fossa que quase que eu caí ontem. Pronto, já deixei o Dom no colégio. Né, Tatá? É. É? No colégio? Não. É? Dom? Ada. Vai dormir? Tu vai dormir? Tatá tá morrendo de sono. É o uau. Chega em casa e vai me... Né? Devagar, devagar pra não cair, garoto. Devagarzinho. Vai, sobe. Pescocinho todo vermelho. Acho que é do sol. Vai. Vai o gatinho ali na frente, ó. Tá vendo o gatinho? É o gatinho. Só foi chegar e dormiu. Já tinha tomado banho. Aí agora eu vou aproveitar. E vou tentar dormir também um pouquinho. 3 horas da tarde, olha só quem codou. E quem disse que eu dormi, minha gente? Fiquei aqui deitada, não consegui dormir de jeito nenhum. Mais ou menos descansei as costas, os braços, as pernas, né, Tatá? E tu tava fazendo o quê? Tá famindo. Tá famindo, o senhor não gotou hoje. Tá mil, o senhor não boquichou. Como é que faz a preguiça? Ai, que preguiça. Mamãe ama. E agora vamos embora, né? Levantar, rebolar essa preguiça fora, bem longe. E, gente, apesar de eu não ter dormido, eu tô bem descansada, sabe? Bem com as minhas energias renovadas. E eu vou começar organizando a minha cama, trocando o lençol da minha, da cama dos meninos também, deixando tudo em ordem, botando os lençol tudo limpinho, cheirosinho. E é isso, né? Vamos cuidar, porque daqui a pouco dá o horário de buscar Dom. Vou de 4h30 pegar ele, já é 3h30. Enfim, vamos animar. Pronto, minha gente. Terminei de arrumar as camas. Tá aqui, ó. Já tá tudo limpinho, tudo cheirosinho. Botei os lençol tudo limpinho, né? É, troquei o lençol debaixo da minha cama. Botei o lençol limpinho na cama do Tatá. É a cama do Tatá. As fronhas também, tudo limpinho, né? Pra passar aí a semana com a cama ok. Tô até com a garganta seca. E eu acabei que nem gravando pra vocês, porque meu tripé tá lá embaixo, eu não quis pegar. E também eu arrumei bem rapidinho. E a caminha do Dom também tá ok, ó. Já troquei o lençol, limpei. Tá tudo limpinho aqui, ó. Tudo cheirosinho. E, gente, agora eu vou descer. Tô toda suada. Olha só como é que eu tô. Tô morta de sede. Vou beber uma aguinha. Vou dar água ao Tatá também, que ele já tá pedindo. Quer água? Água. Tu quer água também? Água. E eu vou dar uma merendinha a ele também. Ó, o bonequinho dele. Tu quer levar esse boneco e não pode nem com ele. O bumbum do boneco. E, gente, falta meia hora pro piscadão. Já é 4 horas da tarde. Então, vamos cuidar, né? Porque a hora passa assim, voando.
E de lanchinho da tarde pro Tatá eu vou dar esse chambinho. Eu dou 4, gente, porque um danone desse não cabe nem no buraco do dente. É bom. É bom? É bom. Eu sempre olho a validade, vai ver se é dia 10. Hoje é 4. Né, Tatá? Até. Delícia? Até. Tá com fome. Eu acordo com muita fome, tias. E o Dô, quando chegar, minha filha, chega detonando tudo, né? Tatá. É o Tatá. Tatá vai. E a mamãe? Eu tenho uma aguinha, né, nele, eu jogo. E o Dô, quando chegar, ele chega com a fome. Né, Tatá? E que bocão. Aí, vem 8 na bandeja. Aí fica 4 pro Tatá e 4 pro Dom. Né? Dom gosta, Dom ama esse danone. Tatá come aquele ninho. Tá, você come qualquer um. O Dom que ele já é, Dom é mais fresco, sabe, pra comer. Acabou. O Thales toma aquele danone, até aquele danone de 50 centavos que vem na bodeguinha, sabe? Que é só água, azeda. O Thales toma. Thales em dispensa é nada, né, Tatá? Mamãe. É, a mamãe e o Tatá. E o Tatá tomando danone. Danone gostoso. Aba. Tu quer mais? Aba. A mamãe vai dar mais. Eme. Tu vai comer? Eme. Vai comer todinho? Entendi. Ah, ele vai comer todinho, gente. Deixa eu derramar aqui essa água. Ele vai comer. E é uma delícia esse danoninho. É, tem até aquele. Derramou aqui um pouquinho na minha perna. Tem aquele picolé, né? Desse negocinho aqui. E, gente, é uma delícia. Eu amo. Né, Tatá? Né? É gostoso? É uma delícia. Eu vou terminar aqui de dar a merendinha dele. Aí, assim que der o horário, eu vou lá pegar a Dom. Pronto, gente. Já fui pegar a Dom. Aí eu dei uma organizada aqui na sala. Ó, Tatá já tá aqui pegando brinquedo. E ele agora tá numa fase só assistir isso aí, ó. Helicóptero, avião. O menino tá assim, não quer mais assistir Baby Shark, bolo fofo, nada disso. O negócio dele é avião. Tô achando que ele quer ser piloto. A mamãe morre de medo, Tatá. Gente, eu tenho pavor, assim, não tenho coragem de viajar de avião, acho que só se for um caso, assim, tipo, de urgência, tem que viajar, aí eu tinha que ir, né, mas acho que eu tinha que tomar remédio pra desmaiada, porque a gente morre de medo, e depois da Marília, então, eu fiquei com trauma. Aí, Dom tá ali, ó, no celular, jogando, aqui, a casa tá toda limpinha, né, a sala tá arrumadinha, eles podem brincar à vontade. E agora sim, né, vou encerrar esse vídeo por aqui, olha só como é que eu tô aqui pingando. E, gente, eu fico assim imaginando, se eu conseguisse, se eu desse conta de gravar tudo que eu faço num dia pra vocês, vocês iam ficar passados. Minha gente, tem dia assim que eu me viro assim em mil. Tem hora que eu tô aqui igual o Bombril, né? Mil e uma utilidade, se virando em mil coisa. Mas é assim mesmo, né? Uma correria. Agora eu vou tomar um banho, porque eu tô aqui derretendo. E eu vou encerrar esse vídeo por aqui, tá bom? Muito obrigada por acompanhar até o final. Se gostou, já deixa bastante like. Se não se inscreveu, se inscreve, tá bom? Compartilha com os amigos, com a família, com todo mundo. A gente tá rumo a 30K. E se Deus quiser, a gente vai bater logo, logo. E é isso, gente. Agora eu vou tomar um banhozinho, né? Descansar, ficar ali sentado um pouquinho no sofá ali de preguiça, né? E é isso. Quer ver falar? Terminei, eu já falei, né? Pra você, se não se inscreveu, se inscreva agora, faça parte da nossa família. E é isso, gente. Vou encerrar por aqui, tá bom? Super beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Fui!